Comissões debatem criação do plano estadual de fertilizantes. A área de segurança máxima pode ser criada no entorno do complexo penitenciário de Japeri. E planos de saúde podem ter que cobrir cirurgias reparadoras para retirada de próteses de silicone das mamas. O Jornal da Lerde está começando agora. Música Boa noite. A criação de um plano estadual de produção de fertilizantes foi debatida em audiência pública pelas comissões de tributação, ciência e tecnologia e agricultura da Alerj. O preço do gás, que é utilizado como insumo na produção, foi apontado como fator relevante para o aperfeiçoamento do projeto de lei. O plano foi proposto pelo presidente da Alerj, o deputado André Siciliano, e está tramitando na Alerj. Entre os objetivos da proposta estão a atração de investimentos para o Estado, distribuição local de fertilizantes, fomento de atividades ligadas à nutrição de plantas, além de um tratamento tributário diferenciado para a cadeia produtiva no Rio. O pesquisador da empresa brasileira de agropecuária, a Embrapa, explicou que o país importa 89% dos fertilizantes usados na produção agrícola e que isso representa mais de 18 milhões de dólares que deixam de ser investidos dentro do território. Para ele, o Rio de Janeiro é um celeiro de oportunidades para o setor. O Rio de Janeiro vai contribuir com a produção nacional e pelo menos 10% do, do que o país vai crescer em produção. O Rio de Janeiro será um grande ponto de, ponto de entrada, né, um ponto de entrada dos fertilizantes que a gente vai continuar importando, né, porque hoje ele entra mais para São Paulo e Paraná, mas o Rio tem um grande potencial. E principalmente o Rio de Janeiro vai ser o local. Central, onde o desenvolvimento tecnológico dessa cadeia vai acontecer. Representantes de instituições do Estado elogiaram a infraestrutura do Rio diante do cenário internacional. Conseguir produzir fertilizantes e exportá-los também é uma das metas a longo prazo com a aprovação do projeto de lei. O que a gente mais escuta é que o Rio de Janeiro é muito pequeno e que efetivamente não teria um potencial de produção muito grande. É por isso que a gente traz uma comparação com a Holanda, que é menor do que o estado do Rio de Janeiro. Tem número de propriedades rurais menor do que no estado do Rio de Janeiro e produz mais do que o Brasil em termos de dólar, em termos de exportação de produtos agrícolas. A gente tem um potencial muito grande para crescer o agronegócio do estado do Rio de Janeiro, que representa apenas 5% da matriz econômica, e que esse potencial, por exemplo, pode ser alavancado por incentivos como esse. Também foi ressaltada durante a audiência pública a capacidade tecnológica e de pesquisa do estado do Rio para o desenvolvimento de estratégias que garantam a produção local de fertilizantes. O Rio de Janeiro cedia, na minha opinião, o maior parque científico do Brasil. Né? Várias instituições, universitárias federais, universidades estaduais, institutos de pesquisa federais e estaduais de grande porte. E, além disso, o Rio de Janeiro. Produz petróleo e gás. Né? Hoje, um dos debates da audiência foi justamente esse ponto. No processo de produção do petróleo, extrai-se o gás também. Esse gás pode ser insumo para outros processos produtivos. O presidente da Comissão de Tributação da Alerj, deputado Luiz Paulo, falou sobre o impacto do preço do gás natural na produção dos fertilizantes e como instabilidades políticas e econômicas mundiais, como a guerra na Ucrânia, prejudicam a distribuição do gás ao redor do mundo. Nós somos grandes produtores de gás natural. Mas 60% dele é em rejetado. E o que está no mercado está tratado como se fosse commodity. É um preço absurdo. Então se a gente quer usar o gás natural como insumo da produção de fertilizante, nós queremos que tenha preço competitivo. Senão vai botar o preço do fertilizante também lá no céu. Só no dia de hoje, você viu, tem quatro áreas potenciais, além da área do Comper, de Itaboraí, a região de Itaguaí, a região do Porto do Açu e também a região do Porto de Cabiúnas. Nós somos terceiro, quarto produtor de commodities agrícolas do mundo. Então, eu acho que esse é um caminho bastante interessante que veio à tona de forma gritante depois da invasão da Rússia à Ucrânia e essa guerra absurda. Né? Que abalou a cadeia produtiva de fertilizantes no mundo. Os deputados vão apresentar projetos de lei para a criação de um disque-denúncia de contra maus tratos de animais no Rio de Janeiro e para a implantação de microchips que permitam a identificação permanente dos bichos. As propostas surgiram na audiência pública da Comissão de Meio Ambiente da Alerj nesta terça-feira. Com o objetivo de debater políticas públicas, hospitais veterinários e medidas protetivas, junto a representantes da área e sociedade civil, o encontro serviu para levantar pautas importantes como a microchipagem de animais. De acordo com o presidente da comissão, deputado Gustavo Schmidt, os projetos de lei são uma forma do legislativo estadual buscar ações efetivas para o bem-estar animal. Saímos com diversas ideias, entre elas. É Um projeto de lei com esse número de três dígitos para denúncias né, de maus tratos, de qualquer outro tipo de crime. Também a microchipagem né, dos animais, que eu acho que é importante, é que aí a gente inibe né, e controla a natalidade né, desses animais de rua. No, Rio, no estado do Rio de Janeiro, hoje, a gente tem quase 3,4 milhões de animais abandonados, entre os felinos. E, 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 e cachorros, né? então acho que a gente tem tem um trabalho muito grande e fico muito é, entusiasmado é, com a quantidade de pessoas que estiveram aqui hoje preocupadas com essa importante com esse importante segmento que tem que ser levado muito a sério. Para o secretário municipal de defesa e proteção dos animais do Rio é fundamental somar força com os demais poderes para avançar com programas de bem-estar animal que ofereçam mais do que o controle populacional apenas. Ele destacou que a prefeitura já segue essa linha em nove unidades básicas e vai entregar à população, em 2023, um hospital público veterinário com atendimentos ambulatorial, vacinas, medicamentos e cirurgias. O hospital vai ter internação, oncologia, é, ortopedia, que aliás é o, é o maior é, índice de, de, de demanda de tratamento, que são atropelamentos de felinos, de cães que podem sofrer, mas também a gente vai continuar ampliando o programa de castração, mais dois postos. Um posto de castração da Praça Seca, aberto agora até no primeiro semestre ainda desse ano. E com isso a gente aumenta também a demanda de controle populacional e atendimento clínico básico. Porque os postos da Prefeitura do Rio, para quem não sabe, também fazem atendimento clínico gratuito de segunda a sexta-feira, hoje em nove, no segundo semestre, em 11 postos na cidade. O presidente da Suípa, a Sociedade União Internacional Protetora dos Animais, relatou a difícil realidade que a unidade enfrenta por conta da pandemia e por depender exclusivamente de doações. Atualmente, a Suípa possui 2.200 animais e, para ele, esses encontros são fundamentais para aproximar os cuidadores do poder público e buscar auxílio. Acho importantíssimo, muito legal, porque reúne essa classe de protetores, né? Que aqui no Rio de Janeiro é meio que separado, né? E aos poucos eu noto que estão cada vez mais juntos. E juntos teremos muito mais força. A situação da Suípa realmente está crítica, porque ela vive 100% de doações e com a pandemia as contribuições caíram. Porque está ruim para todo mundo, está ruim na casa do. do... Do rapaz que contribui para a Suípa. Né? Então, o que a gente espera é que o poder público olhe mais pelos protetores, né? pela Suípa, né? pelos abrigos, porque, na verdade, nós estamos ajudando ao poder público. A Comissão de Segurança e Assuntos de Polícia debateu nesta terça-feira o projeto de lei que cria a área de segurança máxima no entorno do complexo penitenciário de Japeri, na Baixada Fluminense. A proposta do presidente da Alerghe, André Ceciliano, e do deputado Giovanni Ratinho foi bem recebida pelas polícias penal e militar. Segundo o texto, as secretarias estaduais de segurança pública e de administração penitenciária deverão definir as medidas para restringir o sobrevoo de aeronaves, a interrupção do uso de celulares e outras ações para controlar o acesso de pessoas, veículos, cargas e objetos. Eu acho um projeto que vai trazer a organização, vai, o comércio vai arrecadar mais, os, vai ter mais segurança não só para a população, mas também para os funcionários públicos, é, os parentes dos internos. Também poderão ter o seu meio de, lo de se locomover para visitar os seus familiares, né, que são os detentos. Então, enfim, eu acho que foi positivo a audiência pública e vamos pedir novamente agora que coloque já em pauta. Para nós, diretamente da Polícia Militar, é importante que a transformação em projeto, em complexo de segurança máxima, vai levar algumas benfeitorias, como parte de iluminação, pavimentação gradeamento de todo o complexo e também com certeza vai haver necessidade de possíveis é, de remoção de algumas moradias que já avançaram sobre o complexo o que torna um tanto quanto vulnerável a segurança para o próprio pessoal do Ceap para a polícia militar o acesso vai ficar melhor que é difícil as vias são bastante danificadas e para se manter também e ratificar a parceria entre a polícia militar e a Ceap a proposta abrange a penitenciária Milton Dias Moreira, a cadeia pública Cotrim Neto e o presídio João Carlos da Silva, que integram o complexo penitenciário de Japeri, criado na época para receber 750 pessoas e hoje conta com cerca de 6 mil detentos. O cercamento em volta do presídio ele faz com que a gente tenha um pouco mais de conforto e segurança para as famílias que vão visitar e até para as pessoas que moram ali no entorno, do bairro Belo Horizonte, do bairro Santa Amélia, do bairro Delamare, que são áreas que é, é, sofreram muito durante vários anos sem intervenção do poder público. A partir desse cinturão de segurança, nós trabalharmos também para que Japeri e o Estado do Rio de Janeiro cumpram o seu papel com a população de Japeri, que é melhorar as condições também de convivência e permanência daquele povo tão sofrido. Japeri, que faz o ramal do trem, tão precário e tudo. Então o sistema penitenciário vai muito além da preocupação só com a segurança de nós, policiais penais. Mas é com todo mundo que, afinal, bem-estar é para todos. César Dória, servidor da Secretaria de Administração Penitenciária, disse que a criação da área de segurança máxima vai conter o crescimento desordenado no entorno do complexo, situado no bairro Belo Horizonte. Assim como aconteceu em outros, em outros complexos penitenciários, é que se evite de imediato. É a propagação de residências na área que é a área de segurança máxima. Nós hoje temos dentro do, desse cinturão que vai ser o cinturão de segurança, nós já temos três residências que vai ser difícil inclusive deslocá-las. Então é fundamental que ao se criar um projeto de criação de unidades prisionais, que venha junto com ele o projeto já do cinturão, porque hoje nós temos o quê? Nós criamos as unidades prisionais para depois pensarmos né, na sua segurança do entorno. A gente saiu com boas sugestões, inclusive da essa questão das moradias que já estão lá, né, a possibilidade talvez da, da gente até retirá-las de lá e não deixar que a coisa cresça, né, que depois fica incontrolável, aí já viu como é que acontece né? essas grandes concentrações irregulares, a gente já sabe o resultado. Planos de saúde e unidades ligadas ao SUS podem ser obrigados a cobrir as cirurgias para a retirada de próteses de silicone das mamas por motivos de saúde. Dessa forma os procedimentos passam a ser considerados cirurgias reparadoras, mesmo que os implantes tenham sido colocados por questões estéticas. Veja na reportagem sobre o plenário de Fernanda Nogueira. Na sessão plenária desta terça-feira, os deputados votaram o projeto que obriga supermercados e hipermercados do Estado a manter terminais para consulta de preços de mercadorias em todas as seções, setores e departamentos. Os equipamentos devem ser instalados em locais visíveis e de fácil acesso. O texto do deputado André Ceciliano, presidente da Alerj, foi aprovado e segue para a sanção ou veto do governador. Pode ser criada no Rio uma carteira de identificação do paciente diabético. O documento deve conter informações detalhadas sobre a doença, quais medicações são usadas e recomendações para o tratamento de urgência. A emissão da carteirinha ficará a cargo da Secretaria Estadual de Saúde e o documento será distribuído para diabéticos inscritos no SUS ou que utilizem a rede particular do Estado. A proposta do deputado Marcos Miller foi aprovada e segue para sanção ou veto do governador. A cirurgia de explante mamário, que consiste na retirada de prótese mamária de silicone. Pode ser considerada cirurgia reparadora em todos os casos em que ocorram complicações, doenças ou efeitos adversos provocados pelo implante. Com isso, o procedimento passa a ser coberto pelos planos de saúde e pelo SUS. O projeto do deputado Carlos Mink foi aprovado e segue para sanção ou veto do governador. Pode se tornar obrigatória a distribuição do dispositivo chamado de Botão do Pânico para mulheres vítimas de violência doméstica no Estado e que necessitem de medidas protetivas. O projeto do deputado Felipe Soares recebeu quatro emendas e volta a ser analisado pelas comissões. E o Estado do Rio pode ganhar um programa de combate ao racismo na gravidez. A proposta garante que mulheres negras não recebam tratamento diferenciado no momento do parto, como em casos de anestesia e no procedimento chamado episiotomia, que é o corte na região do períneo para a passagem do bebê. O texto prevê palestras em unidades de saúde para explicar que mulheres negras não são mais resistentes à dor e também necessitam de amparo, além da importância do atendimento pré-natal em locais de baixa renda. O projeto da deputada Marta Rocha recebeu cinco emendas. Na CPI do feminicídio, comparando os dados estatísticos, a gente viu que diminuiu o número de mortes de mulheres brancas, mas aumentou o número de morte de mulheres negras. E quando a gente vai para a área da saúde, sobretudo na questão da gravidez e do estado puerperal, a gente vai verificar que há sim um comportamento racismo no atendimento às mulheres que são grávidas, estão grávidas e que são de comunidades carentes. Então, sem dúvida nenhuma, foi necessário levantar essa discussão de que temos que ter sim um programa. Que diga não ao racismo no momento do atendimento às mulheres grávidas, às mulheres negras. Pode ser alterada a lei que trata da compra direta de alimentos e doação simultânea no estado do Rio. O projeto da deputada Lucinha e do deputado Luiz Paulo complementa a legislação em vigor e determina quais serão as fontes de custeio do programa. De acordo com os parlamentares, os recursos devem ser provenientes do superávit financeiro do orçamento e do pagamento de débitos inscritos na dívida ativa, entre outros. A matéria foi aprovada e vai para sanção ou veto do governador. Na linha anterior, nós demos a ideia, a formatação, mas agora para poder executar esse projeto para que ele possa sair do papel, precisa saber de onde vem os recursos. Os recursos vão vir do Estado, do governo do Estado, através do Pacto RJ, como de outros fundos também, para que esse projeto possa sair do papel. Servidores aposentados das forças de segurança pública do Estado podem ser chamados de veteranos e não mais de inativos. O projeto do deputado Max Lemos atende a um pedido das categorias, que se sentem constrangidas com a nomenclatura utilizada. O projeto recebeu duas emendas e volta para as comissões. Foi aprovado o projeto que cria no Estado um programa de prevenção à chamada doença do pombo. O programa prevê campanhas alertando sobre a doença, uma micose sistêmica causada por fungos. O Sistema Único de Saúde deve realizar avaliações médicas periódicas, exames clínicos e laboratoriais. O projeto do deputado Rosenberg Reis recebeu cinco emendas e vai ser analisado nas comissões. O Rio pode ganhar um polo estadual de comércio de veículos automotores seminovos e a feira anual de veículos seminovos, localizados na região da Estrada Intendente Magalhães, na zona norte da capital. A ideia do deputado Anderson Moraes é que a região se consolide como um centro para o comércio de veículos seminovos, com um calendário anual de eventos. De acordo com o texto, a feira deve acontecer no mês de julho, com o apoio do poder público e deve ser organizada por empresas revendedoras de automóveis. O projeto também autoriza o governo a conceder benefícios fiscais aos lojistas do Polo para compensar as perdas dos dias de carnaval, em que a via fica restrita aos desfiles. A proposta ainda retorna para mais uma discussão. A investigação do desaparecimento de crianças, adolescentes e pessoas com deficiência deve ser iniciada imediatamente após os órgãos competentes serem acionados. O projeto do deputado Daniel Librelon diz ainda que os portos, aeroportos, a polícia rodoviária e as companhias de transporte interestaduais e internacionais também devem ser notificados. A matéria altera uma legislação existente que já determina a busca imediata a estas pessoas. O texto recebeu uma emenda e retorna às comissões. O Rio pode ter um serviço móvel de atendimento para mulheres vítimas de violência. O projeto do deputado Anderson Moraes prevê o uso de uma viatura tipo van com equipamentos e profissionais especializados para atendimento no local do crime. O texto retorna à pauta para a segunda votação. Proposta da deputada Tia Ju autoriza o governo a implantar espaços de acolhimento para adolescentes grávidas, puérperas ou lactantes que estejam em situação de rua. Durante a permanência nos espaços de acolhimento, as jovens devem ser atendidas por equipe multidisciplinar, formada por assistentes sociais e psicólogos. O texto diz ainda que a justiça e o conselho tutelar devem ser acionados imediatamente após o acolhimento. O projeto recebeu 18 emendas e retornou às comissões. A gente não tem é, no nosso estado nenhum é, serviço de acolhimento específico para esse público que vem aumentando. A gente é, acontece casos dessas meninas é, saírem de casa por medo, por ter ficado grávida e muitas vezes elas serem impostas para fora de casa ou já está em situação de rua e engravidar. Então é preciso ter um cuidado mais específico para que elas possam ter o um acolhimento e também o um amparo da saúde e tudo que elas precisarem, a saúde mental também, para que ela possa ter a sua vida plena, a saúde plena garantida para ela. E para o seu filho. Já o deputado Renato Zaca quer prorrogar o prazo dos processos administrativos instaurados nos órgãos de segurança pública do Rio. O texto determina que o prazo seja o dobro do estipulado pela legislação vigente em decorrência da pandemia da COVID-19. Quatro emendas foram apresentadas pelos parlamentares e vão ser analisadas nas comissões. Se ficar dois anos afastado, ele automaticamente ele é excluído. Aí tem um processo administrativo e ele é excluído. Só que nós não podemos contar. Com 2020, porque 2020 o mundo parou, ninguém conseguiu ser tratado. 2021 também foi a mesma coisa, a gente sempre achava que ia melhorar e não melhorava. E todo mundo querendo procurar um médico, querendo procurar um tratamento e não conseguia. Em virtude de, de quê? Nem os médicos estavam conseguindo se tratar, nem os, enfe nem os enfermeiros que estavam numa, é, numa época árdua que botaram, é, botaram suas vidas em risco em prol da Covid. Por isso que eu coloquei prorrogar o tempo em dobro, porque se forem dois anos, a Dobra para quatro anos. O Jornal da Alerde fica por aqui. Você pode acompanhar a programação também em nosso site e pelas redes sociais. TV Alerge o Canal do Povo. Uma boa noite para você e até amanhã.